anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte de cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria! Salve Maria! Uma bonita salva de palmas à Nossa Senhora, a Mãe Aparecida. Sejam todos bem-vindos à Basílica Histórica, Casa de Nossa Senhora, onde nos reunimos como povo de Deus pela fé para iniciar a nossa caminhada quaresmal. Quarta-feira de cinzas marca este momento bonito, onde queremos abrir o coração e deixar que a misericórdia do Senhor transforme a nossa vida, para que possamos fazer um bonito caminho e celebrarmos realmente a Páscoa de Jesus como a festa da vida nova. Acolho todos vocês aqui presentes, queridos devotos da Mãe Aparecida, você que está aqui com a sua família, você que vem em Romaria com amigos de sua comunidade. Graças e bênçãos de Deus para a sua vida e para a sua família. Saúdo também você, que em sua casa se une conosco em oração, rezando através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Portal A12, e rezando também através das nossas redes sociais e do aplicativo Aparecida. Uma abençoada quaresma para você e para a sua família. Acolho com carinho o Padre Creighton, meu confrade, missionário redentorista, aqui presente e concelebrando comigo. Acolho ministros e leitores que com alegria se colocam para servir o altar, e também o músico do Santuário Elivelton, que vai nos ajudar a cantar a fé. Vamos expressar nossa acolhida fraterna aos devotos aqui presentes, aos devotos que rezam através da Rede Aparecida de Comunicação, com uma bonita salva de palmas. Unidos no amor do Cristo, todos no coração de Nossa Senhora. E é sempre pelas mãos de Maria que nós elevamos a Jesus os pedidos que trazemos em nosso coração. Rezamos pelos aniversariantes de hoje: Raimunda Alice da Silva Pinto, Noêmia Alves de Oliveira. Pedimos pela saúde de Maria Helena Frávio de Souza. Rezo com carinho por você, pela sua família. Juntos vamos rezar por todas as vítimas das fortes chuvas no litoral norte de São Paulo, pelo descanso eterno daqueles que perderam a vida, pelo consolo dos familiares que perderam entes queridos, que a fé no Cristo seja caminho para reconstruir o significado da vida e superar tão grande dor, e que as pessoas que lá estão possam, através da nossa caridade, reconstruírem novamente suas histórias. Que o amor se faça presente e que ele seja maior do que a experiência da dor que tantas famílias estão passando. Também rezamos pelo descanso eterno do Senhor Elton Ribeiro dos Santos, no sétimo dia de seu falecimento, pelo descanso de Sérgio Luiz Parron. E hoje também rezo a memória do segundo mês de falecimento da minha mãe, Maria de Lourdes Camargo de Souza. Que lá no céu, pertinho de Nossa Senhora, ela continue olhando por nossa família aqui na terra. Todos esses pedidos, aqui pertinho do altar,
tantos que foram trazidos ao longo do dia pelos devotos, intenções deixadas em nossa Secretaria de Pastoral e também pedidos que chegaram pelo telefone 0300-210-1210. Que Deus, em sua infinita misericórdia, derrame sobre todos nós a graça do seu amor. E começando a nossa bonita caminhada como povo de Deus, percorrendo o tempo quaresmal para termos uma vida nova em Cristo, iniciemos a nossa Santa Missa cantando na fé. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão. Os caminhos do Senhor são verdade, são amor. Dirigi os passos meus, em vós espero, ó Senhor. Ele guia o bom caminho, quem errou e quer voltar. Ele é bom, fiel e justo, ele busca e vem salvar. Eis o tempo, eis o tempo de conversão. Eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor, que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nosso momento penitencial, nós o faremos após a proclamação do Evangelho, quando iremos receber a imposição das cinzas. Oremos. Concedei-nos, ó Deus nosso Pai, iniciar com este dia de jejum o tempo da quaresma, para que a penitência nos fortaleça no combate contra o espírito do mal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Joel. Agora, diz o Senhor, voltai para mim com todo o vosso coração, com jejuns, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes. E voltai para o Senhor, vosso Deus. Ele é benigno e compassivo, paciente e cheio de misericórdia, inclinado a perdoar o castigo. Quem sabe se ele se volta para vós e vos perdoa e deixa atrás de si a bênção, oblação e libação para o Senhor, vosso Deus? Tocai trombeta em Sião. Prescrevei o jejum sagrado, convocai a assembleia, congregai o povo, realizai cerimônias de culto, reuni anciãos, ajuntai crianças e lactentes. Deixe o esposo seu aposento e a esposa seu leito. Chorem, postos entre o vestíbulo e o altar, os ministros sagrados do Senhor, e digam: perdoa, Senhor, a teu povo, e não deixes que essa tua herança sofra infâmia e que as nações a dominem. Por que se haveria de dizer entre os povos: onde está o Deus deles? Então o Senhor encheu-se de zelo por sua terra e perdoou a seu povo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Misericórdia, ó Senhor,
pois pecamos. Misericórdia, Senhor, pois pecamos. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Eu reconheço toda a minha iniquidade. O meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós, que eu pequei. Pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Dai-me de novo a alegria de ser salvo e confirmai-me com o Espírito generoso. Abri meus lábios, ó Senhor, para cantar, e minha boca anunciará vosso louvor. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, somos embaixadores de Cristo, e é de Deus mesmo que exorta através de nós. Em nome de Cristo, nós vos suplicamos, deixai-vos reconciliar com Deus. Aquele que não cometeu nenhum pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele nós nos tornemos justiça de Deus. Como colaboradores de Cristo, nós vos exortamos a não receberdes em vão a graça de Deus, pois ele diz: no momento favorável eu te ouvi, e no dia da salvação eu te socorri. É agora o momento favorável, é agora o dia da salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz. Não fecheis os corações como em Meriba. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Versículos do capítulo 6. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: ficai atentos, para não praticar a vossa justiça só diante dos homens, só para serdes vistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa de vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade, vos digo, eles já receberam a sua recompensa.
Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, e de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando orardes, não sejais como os hipócritas que gostam de rezar em pé, nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando tu orares, entra no teu quarto, fecha a porta, reza ao teu Pai, que está oculto, e o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Quando jejuardes, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça, lava o rosto, para que os homens não vejam que tu estás jejuando, mas somente teu Pai que está oculto, e o teu Pai que vê o que está oculto te dará a recompensa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, vocês que estão presentes aqui na Basílica Histórica e você que reza conosco em sua casa através da rede Aparecida de Comunicação. Começamos o tempo quaresmal. Que seja um tempo rico da graça de Deus na vida de todos nós. Que seja realmente um tempo de conversão. Deixemos a palavra de Deus, deixemos a misericórdia do Senhor transformar nosso coração. Que a caminhada quaresmal nos fortaleça para sermos seres humanos melhores. Que a quaresma faça com que busquemos novamente a santidade como meta da nossa fé. Sede santos, porque o Pai do céu é santo. E neste tempo de quaresma, a Igreja também nos coloca na bonita campanha da fraternidade. Iluminados pela palavra do Cristo e sempre fazendo um bom exame de consciência, nós somos chamados a perceber em que realidade da nossa vida o amor cristão ainda não é testemunhado. Que realidades ainda precisam ser tocadas pela misericórdia de Deus para que realmente o amor de Jesus seja a medida da nossa vida. O ideal era que não houvesse a necessidade de se fazer uma campanha pela fraternidade. Que bom seria se a fraternidade fosse algo comum no meio de nós. Se o amor que nos iguala, o amor que nos faz lutar pela justiça, o amor que nos faz defender a vida de todos, fosse algo comum no nosso dia a dia, então não haveria necessidade de fazer campanha da fraternidade. Mas se ainda temos que fazer campanha para que os cristãos reaprendam a viver como irmãos e irmãs, é porque realmente precisamos de conversão. Precisamos, com muita humildade, olhar para o coração de Deus, pedir perdão e pedir que o Pai, em Jesus, nos ensine a amar de novo. Este ano, a campanha da fraternidade tem um tema muito atual e urgente: fraternidade e fome. Talvez nós aqui, graças a Deus, nunca passamos fome na vida. Todos os dias tivemos o pão. Mas há milhões de pessoas no Brasil, sem falar de outros países, que passam fome. Acordam sem nada para comer e vão dormir do mesmo jeito. Esses dias eu vi uma senhora dando testemunho que, para que os filhos não dormirem, conseguirem dormir mesmo sentindo fome, ela fazia eles tomarem quase um litro de água para dar uma saciedade e os filhos pequeninos dormirem. E isso acontece no Brasil, não é na África. O Brasil tem uma grande população passando fome. E onde está o testemunho do nosso amor cristão?
Onde está a vivência da caridade? Onde está este amor ao próximo que Jesus tanto ensinou ao nosso coração de discípulos? Então que durante a quaresma possamos realmente converter o nosso coração, voltar o nosso olhar e oferecer nossas mãos em partilha para tantas pessoas que passam fome. Que Deus realize pela conversão no coração o grande milagre do amor. Que o amor nos leve a enxergar as mesas vazias. Que o pão deixe de ser meu e se torne nosso. Então, se o pão for nosso, haverá pão para todos. E o Evangelho de hoje, desta quarta-feira de cinzas, nos traz três indicações de atitudes que precisamos ter para realmente acolher como graça a conversão. A caridade. Fazer o bem na gratuidade. Doar a vida, o tempo e o amor ao pobre, sem esperar nada em troca. Porque as pessoas que realizam gestos para o outro, visando recompensa neste mundo, elogios e reconhecimento, já recebeu o seu mérito aqui. Tudo que você for fazer para o seu semelhante, faça na simplicidade e na singeleza, para que Deus, que conhece o amor que você carrega no coração, é Ele que te recompensará. A oração. Intensificar neste tempo nosso diálogo com Deus, né? Mas rezar aquilo que você traz dentro de você. Deixar com que pela oração a graça de Deus possa te transformar numa pessoa melhor. E a penitência. Assumir um gesto concreto de algo que possa mostrar: se eu sou capaz de deixar de comer algum alimento que eu gosto, eu também sou capaz de deixar de falar mal das pessoas, de julgar o outro pela aparência, de discriminar ou de alimentar preconceitos. A oração, a penitência e a caridade não podem ser apenas gestos exteriores, tem que ser a expressão de um amor que mudou o meu interior. Por isso, de dentro de mim saem gestos de amor capazes de ser bênção na vida de muita gente. Percorramos então este bonito caminho de conversão. Caminho onde vamos experimentar a misericórdia de Deus, um Pai que nos acolhe em seu coração, não nos julga, não nos castiga, não nos condena, um Pai que nos perdoa, e cada vez que Deus nos perdoa, Ele nos ensina a amar de novo. Então que a quaresma seja um tempo bonito de reaprender a amar, mas amar em Cristo, amar do jeito do Cristo. E quem ama em Jesus, ama até o fim. Amém? Continuemos agora a nossa celebração realizando a bênção das cinzas. Nós começamos a quaresma fazendo este bonito ato de piedade. Para permitir que alguém coloque cinza sobre a sua cabeça, é necessária muita humildade no coração. Porque é somente na humildade que nós deixaremos Deus mudar o que na nossa vida precisa ser transformado. Vamos nos colocar todos de pé. Diante do altar estão as cinzas, que após serem abençoadas, serão impostas sobre a nossa cabeça. E quando eu recebo as cinzas diante do altar de Deus e diante do coração de tantos irmãos, eu estou publicamente dizendo: eu quero entrar num caminho que possa mudar a minha vida. Eu quero conversão, voltar o meu coração para Deus, aprender a colocar mais o meu coração na vida dos meus irmãos. Caros irmãos e irmãs, roguemos a Deus Pai que abençoe com a riqueza da sua graça estas cinzas que vamos colocar sobre as nossas cabeças em sinal de penitência. Ó Deus, que vos deixais comover pelos que se humilham e vos reconciliais com os que reparam suas faltas, ouvi como um pai as nossas súplicas. Derramai a vossa bênção sobre estas cinzas e sobre os fiéis que vão receber, para que, seguindo na observância da quaresma,
possam celebrar de coração purificado o mistério pascal do vosso Filho, por Cristo nosso Senhor. Amém. E o gesto da imposição das cinzas é o ministro dizendo: convertei-vos e crede no Evangelho. Aceitar receber as cinzas é expressar a disposição de deixar Deus realizar em sua vida a obra da salvação. Enquanto vivemos este momento bonito de piedade, vamos cantar na fé. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Tirarei de vós um coração de pedra e porei em vós um coração de carne. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Dar-vos-ei o meu espírito de vida, mudarei a escravidão em liberdade. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Retomai de coração arrependido, porque Deus é compassivo e indulgente. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Tirarei de vós o coração de pedra e porei em vós um coração de carne. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Dar-vos-ei o meu espírito de vida, mudarei a escravidão em liberdade. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Retomai de coração arrependido, porque Deus é compassivo e indulgente. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. É a palavra de Deus,
nos colocando neste tempo especial de conversão da vida. Você que deseja realmente mudar o seu jeito de pensar, o seu jeito de sentir, mudar as suas atitudes, para que a vontade de Deus esteja no centro da sua vida, que Deus seja a primazia do teu coração. A quaresma é este tempo favorável para você buscar esta graça da transformação interior. O profeta Joel dizia: rasgai os vossos corações e não as vossas vestes. A mudança não pode ser apenas a aparência, ela tem que acontecer aqui dentro, em nosso interior. São Paulo, na carta aos Coríntios, dizia: este é o tempo favorável de deixarmos a misericórdia de Deus alcançar o nosso coração e nos dar um novo coração no Cristo. E no Evangelho, pela penitência, pela caridade e pela oração, voltar novamente a caminhar com Cristo, fazer dos valores do Evangelho a luz que ilumina as nossas escolhas e a nossa conduta. Então, sim, estaremos transformados para celebrar na Páscoa a vida nova com Jesus. Amém? Nos coloquemos todos em pé e apresentemos ao Senhor as nossas preces, que Ele nos conceda a graça de uma santa quaresma, onde realmente possamos ser transformados pela força do Seu amor. Após cada prece rezada, digamos: dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Ensinai-nos a viver com intensidade este tempo quaresmal, saciando nosso espírito com vossa palavra. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Fazei-nos praticar a caridade em cada dia de nossa vida, e assim transformemos nosso coração. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Despertai-nos para que tenhamos um coração aberto, acolhedor e disposto à prática do bem e da solidariedade. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Ajudai vosso povo na escuta e na vivência de vossa palavra, e assim encontremos a paz que esperamos e desejamos. Dai-nos, Senhor, vossa misericórdia. Concedei-nos, Deus nosso Pai, viver este tempo quaresmal com fervor, piedade e vigor, caminhando junto de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Queiram sentar-se. É momento de trazermos ao altar de Deus os nossos dons. Com o pão e o vinho, queremos colocar nas mãos do Senhor o nosso coração, para que deixe de ser um coração de pedra, indiferente ao semelhante que sofre, e se torne um coração de carne, um coração que se move de compaixão para ajudar a curar a dor do nosso semelhante que padece. Neste momento também do ofertório, motivamos você a rezar a sua partilha. Quem deseja fazer a sua oferta para ajudar a cuidar da Casa da Mãe Aparecida, ajudar o santuário em sua obra missionária, mas principalmente ajudar o santuário em seus projetos sociais. O Santuário Nacional possui 21 projetos sociais. Muitas mesas, graças a Deus, recebem o pão pela partilha que a família dos devotos faz. Gratidão por isso, e que Deus continue santificando as mãos e os corações que partilham. Quem deseja neste momento fazer a sua oferta, é só caminhar em direção aos cofres espalhados ao longo da Basílica Histórica. Você que reza conosco em sua casa e deseja também neste momento ofertar, você pode fazer isso ligando para 0300 210 1210. Ou, se preferir, você pode abrir a câmera do seu celular, apontar para este código que aparece do lado esquerdo da tela da sua TV. O QR Code vai te levar para a página de doação do Santuário Nacional. Por sua partilha de fé e amor, nossa gratidão,
Que Deus abençoe a todos. Cantemos. Se bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada, Senhor da vida. Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos mares, os rios e as fontes, nos recordam a tua justiça e nos levam a um novo horizonte. Senhor da vida, tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a tua mesa, buscamos ressurreição. Rezemos, irmãos e irmãs, para que a oferta do pão e do vinho, o nosso coração trazido a este altar, que tudo seja um sacrifício de amor, acolhido pelo Pai do Céu Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oferecendo-vos este sacrifício no começo da quaresma, nós vos suplicamos, ó Deus, a graça de dominar nossos maus desejos pelas obras de penitência e caridade, para que, purificados de nossas faltas, celebremos com fervor a paixão do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Para renovar na santidade o coração dos vossos filhos e filhas, instituístes este tempo de graça e salvação, libertando-nos do egoísmo e das outras paixões desordenadas. Superamos o apego às coisas da terra e aprendemos a amar aquilo que é do céu. Enquanto esperamos a plenitude eterna, nós proclamamos a vossa glória, rezando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem no nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu.
e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Cristo presente no meio de nós, quanta esperança Ele traz para a nossa vida. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, do vosso Filho, falecido há 7 dias, Sérgio Luiz Parron, também de vossa filha Maria de Lourdes, mãe do nosso padre Camilo Júnior, falecida há 2 meses, bem como todos os que chamastes deste mundo à vossa presença e que morreram na esperança da ressurreição. Enfim, todos os que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Estenda a sua mão para o altar, unidos a Cristo, queremos entregar a Deus o nosso coração. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Um dos pilares da espiritualidade quaresmal é a vida de oração. A sua oração pessoal, a oração em família e a oração em comunidade. Porque todas as vezes que nós rezamos, nós estamos pedindo que Deus venha ao nosso encontro com a graça do seu amor. E todo aquele que reza na humildade e na verdade da fé sai sempre diferente após um momento em que se colocou na presença do Senhor. Na oração, nós nos colocamos na presença de Deus e esta presença transforma a nossa vida. Então, rezemos, como Jesus nos ensinou, para que tenhamos coragem de amar a todos como primeiro Ele nos amou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido,
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz, que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado, protegidos de todos os perigos, e enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Que o perdão que buscamos na Quaresma possa trazer a grandeza da paz ao nosso coração, e que, revestidos da paz do Cristo, sejamos também promotores da paz de Deus na família, na comunidade e no mundo. Rezemos juntos. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz quem no seu amor confia. Eis o Cristo, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos fortaleçam para vivermos uma caminhada quaresmal, deixando Deus transformar nossa vida. E que Cristo nos leve um dia com Ele para a vida eterna. Amém. Amém. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu Senhor. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu irmão. Onde está o teu irmão? Eu estou presente nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plena.
Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Adote todos os dias neste tempo da quaresma, ao acordar de manhã, antes de iniciar as suas atividades, suplique a Cristo esta bênção para a sua vida. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Reze todos os dias esta bonita jaculatória e aos poucos o amor do Cristo vai se tornar a medida do amor no seu coração. Amém? Amém. Oremos. Ó Deus, fazei que sejamos ajudados pelo sacramento que acabamos de receber, para que o jejum de hoje vos seja agradável e nos sirva de remédio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltemos o nosso olhar para a imagem da Mãe Aparecida. Neste caminhar quaresmal, Maria é mãe que caminha conosco. É mãe que sempre chama a nossa atenção para o seu filho. É mãe que pede, façam tudo o que ele vos disser. Nos coloquemos então no colo de Maria e que ela nos ensine a ter um coração convertido, um coração que é sim para Deus, um coração que é sim para os irmãos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Bonito na fé. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. E com a Mãe Aparecida, vamos juntos na fé elevar ao coração de Deus uma prece pelos nossos irmãos enfermos, tantos hospitalizados, tantos realizando seu tratamento de saúde em suas casas. Rezamos também pelas pessoas que têm a sagrada missão de cuidar dos doentes, profissionais da saúde, familiares e amigos. O remédio alivia a dor do corpo, mas são gestos de amor que mantêm a esperança na alma da pessoa que sofre, trazendo todos os doentes
aos pés de Jesus e pedindo que Cristo, com a sua bondade, com o seu amor, toque em cada pessoa que sofre, seja a dor no corpo ou a dor na alma. Para que Deus conceda a todos a graça da saúde, nós rezamos. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Deus de amor, nossa vida está segura em vossas mãos. Queremos pedir por todos que vivem o mistério humano da dor, aqueles que experimentam na carne o que vosso Filho abraçou no altar da cruz. Ó Deus de bondade, olhai para os vossos filhos e filhas que padecem pela fragilidade humana. Que todos os doentes olhem para a cruz do Cristo e não deixem jamais a dor lhes roubar a esperança e o significado da vida. Ó Pai, tocai no coração e na alma de vossos filhos que sofrem a dor no corpo, a dor no espírito, e traga a cura e a libertação. Nenhuma doença é maior do que a vida, e nada que acontece na vida é maior do que o amor que o Senhor tem por nós. Vinde, ó Pai, com vossa misericórdia, e através de Jesus trazei a cura e a libertação aos vossos filhos que padecem, porque este é o desejo de Jesus, que nele todos tenham vida e a tenham em abundância. Que no Cristo, que por nós entregou a vida no altar da cruz, que em suas chagas sejamos curados e que no seu amor sejamos renovados na alegria e na esperança. Por isso, se quiseres, Senhor, tens o poder de me curar. Eu acredito. Permita então que Cristo toque em você, aonde dói, o que te fere, e que o amor dele seja em sua vida força e paz. Se quiseres, Senhor, cura-me. Se quiseres, Senhor, cura-me. Eu quero estar curado, diz o Senhor Jesus. Esta é a nova lei do amor. Se quiseres, Senhor, cura-me. Se quiseres, eu quero estar curado, diz o Senhor Jesus. Esta é a nova lei do amor. E que aconteça conforme o teu coração acredita. Amém? Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e São José, desça sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre a sua romaria, sobre todos os enfermos e sobre todas as pessoas por quem o seu coração rezou, a bênção do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma abençoada noite para todos, uma feliz e santa quaresma. Vamos na paz, caminhemos com esperança sempre, porque Jesus e Nossa Senhora nos acompanham. Graças a Deus. Ergamos os braços e saudemos Maria com uma bonita salva de palmas. Palmas aos devotos de Nossa Senhora. Palmas a Jesus Cristo. Cantemos. Vocação e missão da Igreja, responder ao apelo do Senhor, de sermos do mundo a certeza
na partilha, milagre do amor. Ó bom Mestre, a vós recorremos, ajudai-nos a fome vencer. Recordai-nos o que nós devemos, dai-lhes vós mesmos de comer, dai-lhes vós mesmos de comer. Oh.